Seja bem-vindo a mais um Caixa de Música. Estou muito feliz de estar aqui com você mais um dia. E olha, eu te convido a sentar aí no seu sofá, na sua cadeira, onde você está, e permanecer, porque o programa de hoje está muito especial. Provavelmente, em algum momento da sua vida, você já ouviu a Esperança Jesus. Você já ouviu o Amor é Resposta, Nos Braços Abertos. Não só ouviu, como cantou. E quem está aqui com a gente hoje é o compositor dessas músicas e tantas outras. Aí, sucesso muito na voz aí de Alessandra Samadelo, sua esposa. E hoje ele está aqui com a gente, Arineu Oliveira, pela segunda vez no Caixa. Tudo bom? Seja super bem-vindo. Muito obrigado, viu? Um prazer muito grande estar aqui com você. Prazer muito é legal. Todo meu. A gente se encontrou essa semana, não foi um programa combinado há muito tempo, mas a gente não podia perder essa oportunidade. Deu certo, né? Deu certo. Você teve aqui a primeira vez com a Alessandra, que foi um programa que muito ano foi legal. Você lembra? Eu tô achando uns que esse dois, programa foi em 2012. Uns 3 anos 2011, atrás. 2011, né? 2012, uhum. Por aí. E foi muito legal. E a gente hoje vai fazer um programa mais falando das suas músicas. Legal. Porque assim, é difícil. Acaba que o cantor muitas vezes é a voz conhecida, obviamente. Mas assim, na verdade, a parceria de vocês é realmente uma parceria, não é uma coisa só, né? Não é a Alessandra, não é a Arineia, é uma parceria. É uma coisa interessante porque, na verdade, até as pessoas... Até uma vez, quando fiz uma entrevista aqui num outro programa, me perguntaram sobre isso e eu falei que eu nunca fui um compositor. Mas eu comecei a escrever música quando eu conheci a Alessandra. É mesmo? Então, assim, até conhecê-la, eu estava estudando música e tudo mais, mas eu tinha um outro foco. Eu estava na área de querendo seguir carreira como pianista solista, etc., sim, música erudita. E aí, quando eu conheci, que aí as músicas começaram a vir, assim, entendeu? E aí foi quando, em algumas semanas, eu comecei a escrever, e um mês e pouco depois já tinha mais música. A gente fez o nosso primeiro trabalho, o primeiro CD, que foi o Braços Abertos. As músicas eu escrevi lá umas 20, assim, num período de 30 dias, 20 dias, uma coisa assim. Foi bem Braços Abertos, assim, muita gente não sabe, mas era um musical, né? Foi isso. Feito um musical e o disco pegou algumas canções desse repertório. Isso, exatamente. Foi naquela época, eu acho até que tem um YouTube em algum lugar perdido desse programa, que foi o primeiro programa que a gente fez, em 91. Vocês apresentaram onde? Na Igreja Adventista do Capão Redondo. Sei. E naquele dia ali, a gente fez esse musical, que era assim, tinha 20 músicas e tal. E eu sei que tem no YouTube, porque acho que um tempo atrás aí, alguém me mostrou isso daí. Está em algum lugar, mas eu não sei onde está. E daquelas músicas lá, então, saíram as 10 que fizeram parte do primeiro disco. Né, do primeiro que disco. Bonito esse encontro de vocês, então. Foi legal. Apesar daquele momento ser um momento assim, que a gente nunca imaginava, né? Que fosse convergir para essa situação, assim. Foi um encontro que a gente teve numa reunião de decidir planos para um acampamento de carnaval. E aí o pastor me chamou para ajudar na música, chamou a Alessandra para cantar, e aí que a gente foi se conhecendo e começou dali, né? Que pastor cupido foi esse? Pois é, né? Olha, você pode participar com a gente através das redes sociais, facebook.com/caixa de música. A gente perguntou lá qual é a sua música preferida. É tão legal, eu sempre digo isso, mas é porque eu acho muito incrível as músicas fazerem parte da vida das pessoas, né? Tipo, alguma música pra mim, uma música que pra mim fez parte, quem sabe, de quando eu tinha tantos anos, lembro de tais coisas, outra pessoa lembra de outras coisas, isso é muito, muito legal. Porque eu acho que a grande beleza da música, principalmente a música que tá falando a respeito de Deus, ela ter relação com a experiência da pessoa, porque quando a gente escreve, quando a gente compõe, sempre vai haver uma relação entre alguma coisa que está acontecendo na nossa vida e aquilo que a gente está escrevendo. Então, um compositor, ele nunca está falando de algo que está distante da realidade dele. Se você pegar a história de qualquer pessoa que escreve ou que compõe, você vai encontrar sempre
essa relação. Uhum. Porque a gente só pode falar daquilo que a gente está experimentando. Uhum. Então, como é uma experiência muito pessoal e ela tem uma relação com a sua emoção, quando você coloca aquilo para fora, ela passa, na verdade, a representar o que outras pessoas também estão sentindo. Então, quando ela ouve, ela fala, oh, isso aí parece comigo, porque tem uma relação muito forte. E Deus também trabalhando nesse processo. Muito legal. Você também pode deixar seu comentário lá no nosso Instagram, se você ainda não nos segue, @caixademusica. Eu coloquei, na hora de postar a foto, eu coloquei uma música que a minha mãe me ensaiou. Né? Você saiu cantava? Comigo, eu cantava Meu Amigo Jesus na igreja. Ah, é aquela, como é que é? Essa mesmo. Linda essa música. Uh-huh. Que começava... Na grandeza. É isso mesmo. Uma graça. Canta um pedacinho pra gente. Eu não sou cantor, né? Mas tudo bem, vamos lá. Eu tô fazendo ele virar cantor. Vamos pro coro, porque eu sei melhor, tá. E com Cristo eu vou, com Cristo eu vou, sem medo de falhar. E com Cristo eu vou, com Cristo eu vou, a tudo superar. Sabe o que eu acho interessante nisso aqui? É assim, por exemplo, é como eu estava comentando antes, né? Quando você fala essas coisas, elas se tornam a experiência das pessoas, porque é aquilo que você também está querendo para você, né? Então, eu acho que, por exemplo, uma música como essa, que foi... Isso aqui foi do nosso segundo trabalho, o CD Em Nome do Amor. Em Nome do Amor. E a gente... gravou isso em 93. Uhum. Me lembro até que teve um lançamento que a gente fez no NASP. A gente produziu até uma fita de vídeo, VHS e tal. Uhum. E esse foi o nosso segundo trabalho. Era uma experiência muito, muito incrível, porque foi um momento da nossa vida que a gente estava começando. A gente foi embora do Brasil para estudar. Eu fui aceito para o programa de mestrado em regência na Universidade de Indiana, no final de 92. Quando a gente casou. E aí, a gente tinha feito o Braços Abertos em 92, na metade do ano, viajou para lá, e em 93 a gente gravou isso no meio do ano e voltou para cá num período de férias que a gente tinha, de dois, três meses. Né? E, aliás, uma coisa que eu acho que é muito interessante, que talvez as pessoas não saibam, quando a gente fez o nosso primeiro trabalho, a gente já estava perto de casar. E aí, quando foi agosto, quando a gente lançou, a gente fez algumas coisas, andou por alguns lugares e tal, e na época era LP ainda, né? O CD estava começando, aquela coisa toda. E a gente deixou um tanto de disco na garagem do meu pai e foi embora. Né? E aí, seis meses depois, quando a gente voltou, aquilo tinha tomado uma proporção que era completamente fora do nosso controle. Convite de muito lugar, as pessoas ligavam para ele, para a casa dele, para pedir material. Vocês não imaginavam que o Braços Abertos fosse tomar uma proporção, uma dimensão do jeito que foi? Olha, Glauci, foi muito revolucionário. Sinceramente, a gente nunca planejou absolutamente nada. Nem naquele dia, nem no ano seguinte, nem no depois. A gente só foi fazendo as coisas, entendi, entendeu? E, assim, nós nunca tivemos uma equipe de marketing, ou dizer assim, vamos fazer uma ação porque tal coisa vai acontecer. Sim. Foi simplesmente assim, eu escrevia, ela cantava, E a gente foi aí fazendo isso aí, deu 20 e tantos anos depois, nós estamos conversando aqui sobre coisa, isso. Que coisa, hein? São dois filhos que vocês têm, Isadora tem 17. O Henrico tem 11. Isso, é. Eles, o tempo passa. Eles são duas pessoas maravilhosas, incríveis, né? E foram assim, Deus deu para a gente uma oportunidade muito grande de se tornar não somente pai e mãe, mas amigos deles. Sim. A gente é muito amigo, né? Então, a gente tem uma relação assim, muito, muito igual do ponto de vista de respeito, de entender que eles são pessoas únicas, que eles têm a vontade deles e respeitar essa vontade deles e fazer com que eles possam crescer e ser aquilo que Deus quer que eles sejam, não o que a gente quer que eles sejam. Exatamente. E, às vezes, eu acho que até uma situação interessante na educação, porque quando você trabalha isso nesse contexto, você acaba até aceitando certas coisas como sendo da pessoa, sem querer impor, né? E aí acho que fica mais fácil também conviver e lidar com isso daí, né? Vamos assistir agora uma música, Tomou Meu Lugar. Ok. Aliás, essa música é uma música interessante. A gente morava nos Estados Unidos, você está falando dela, estou me lembrando agora dessa situação. E a gente veio passar, eu vim trabalhar aqui no Brasil, estava produzindo, isso já foi em 2001 ou 2002, por aí. E aí, nessa viagem, eu fiquei na casa dos meus pais. Sim. E foi numa madrugada, eu tive um sonho com essa música aí. E era uma orquestra tocando, e aí eu ouvi aquele negócio... Parananana, acho que meu som foi embora aqui. Era aquele som de trompa. Parananana, aí eu me levantei e fiquei assim, nossa, que coisa impressionante. E aquilo foi me impressionando
E eu acordei com aquele som, peguei a caneta e começaram a vir as letras, ideias, as ideias. É. Essa foi uma das músicas que eu fiz, juntamente com duas ou três mais, que elas aconteceram ao mesmo tempo, que normalmente o processo você ou faz a melodia, ou você faz a letra, aí você vai trabalhando nas coisas, né? Mas nesse caso, essa música em particular, juntamente com umas duas, ela veio toda de uma vez. Eu fiz a letra e a música na sequência mesmo, do jeito que ela... Que estava ali, foi uma coisa assim rápida, 3 ou 4 minutos. Entendeu? Que bom saber da história por trás da música. Vamos assistir então e você aí do outro lado pode cantar junto. Com malfeitores morrer. Por minha culpa, Jesus, a vida dele foi quebrantado, grande do sofrer. O meu pecado ele recebeu sem ver. Foi meu pecado que ele carregou, foi esmagado por querer amar, e tudo isso foi em meu lugar. Se jamais existirá. Se entregar só pra me salvar. Morto foi Jesus, Cordeiro de Deus, Senhor da cruz, eternamente. Jamais existirá, tomou para sempre o meu lugar. Com malfeitores por minha culpa, Jesus, a vida deu. Ele foi quebrantado, grande dor sofreu. O meu pecado ele recebeu, sem ver bondade, chorou. Porque foi o meu pecado que ele carregou. Ele foi esmagado por querer amar. E tudo isso foi em meu lugar. Tomou o meu lugar. A
existirá. Tomou pra sempre, sempre, sempre o meu lugar. Tomou meu lugar aí com a Alessandra Samadella. Ô, Arinei, eu vi no teu perfil musical que você queria ser médico, né? É, eu sempre estudei para ser médico. Tanto é que eu fiz um curso de ensino médio, era técnico em química. Uau. Não tem nada a ver, né? Mas aí, quando eu fui fazer o vestibular, que eu peguei o formulário da USP, na FUVEST, tinha lá todos os cursos, aí vi escrito lá medicina, que eu fui procurar, e embaixo estava escrito música. Aí eu falei, ah, não, vou fazer outro. Eu mudei na obrigada, hora. Obrigada, né? Viu, Arinei? Obrigada. Olha, vários recados carinhosos aqui, vários pedidos. Legal. Rafael Magalhães diz assim, minha infância e conversão foi marcada pelas composições do Arinei, na voz da Alessandra. Me lembro que ganhei um VHS da Turminha Cá Entre Nós e Braços Abertos da Alessandra. Sempre, sempre acompanhei e oro para que Deus os preencha de saúde e sabedoria. No céu, creio que teremos muitas surpresas. Eles são muito amados, abençoadíssimos. Rafael Kuhl também fala assim, Arinei, que bom ver você no programa. Para mim, é o melhor músico do Brasil. Glaucio, por favor, mande um beijo também para Alessandra. Esse casal é muito especial. Toca aí, Arinei, por favor, Jesus é Rocha. Jesus é a rocha, cara, é a rocha, aí pediu demais, né? Vai, toca um pedacinho. Música eu fiz antes de qualquer... Essa música, se eu não estou enganado, eu escrevi antes da Alessandra entrar nesse processo. Ou ela já estava, não sei, porque foi meio atrapalhado. Foi um evento que foi feito no AMB, era um musical de Natal. E essa música fez parte dela. Eu acho que estava junto, sim, já, mas assim, está meio distante para mim falar agora. É engraçado que essas músicas são assim. Você toca uma aí, eu penso assim, nossa, essa é linda. Aí vem outra, nossa, essa é mais linda ainda. É muito, muito legal. São aí mais de quase umas 200 composições. A Alessandra gravou minhas músicas, ela gravou umas 105, 108, por aí. E aí tem outros grupos, né, e cantores que fizeram, também gravaram outras. Tem músicas de cântico congregacional, que depois CDs jovens, esse tipo de coisa. Então, é mais ou menos por aí, uns 200. Olha, eu quero... até aqui a Deise me lembrou, Nasce em Mim, né, que é uma música assim, que a gente canta até hoje. Deus, ouve a minha oração, nasce em mim. É isso mesmo. Linda. Me salva. Depois o coro é: nasce em mim, nasce em mim, nasce em mim, apaga o meu pecado, nasce em mim, nasce em mim, nasce em mim e salva-me. Olha, tá difícil chamar o intervalo desse jeito, mas eu vou chamar. Antes, eu quero te passar o novo projeto do Arinei para você conhecer, academiadelouvor.com.br. A gente vai falar mais dele também durante aqui o programa. A gente já volta, não sai daí. Volto com Caixa de Música, hoje eu tô aqui com a Arinei Oliveira, tô feliz. Quero mandar meu beijo pra Alessandra também, não sei se ela tá assistindo ou vai assistir, mas por favor, mande um beijo pra ela, tá? Estamos com saudade, quando ela vier pra cá também a gente faz um. Legal. Vai ser muito legal. Com certeza. Vários recados aqui. Pastor Estina escreveu assim, Arinei é um poderoso instrumento de Deus. Amigão esse. Amém. Ele fez nosso casamento. É mesmo? É, foi ele que fez nosso casamento. Que legal. Aliás, esse foi o casamento relâmpago, né? O casamento flash. Porque ele pregou em 5 minutos. É mesmo? Mas, ó...
foi sábio, né? É, eu acho que sim. Vezes... A gente brinca com ele, né? Mas ele disse que ele... Era isso aí. O recado tá dado, é isso aí. Vamos lá, então, resolve o problema logo, né? Olha, Vinícius de Sono fala assim... Nossa, eu tô lendo um livro dele que é espetacular. Locomovida, né? Locomovida. É. É, tem também a Elinha Cardoso que fala... Amo Locomovida, uso pra pregar de tão bom que é. Ah, que legal. Esse livro já tem quanto tempo que você escreveu? Três anos, é. A Julinha diz assim... Eu amo todas as músicas, mas Meu Mundo Não É Aqui é uma das minhas prediletas. Eric Johnson fala assim, Salmo dos Salmos, uma das melhores. Glaucio, manda um beijo pra minha mãe Marli, um beijo pra sua irmã Marli, pra sua mãe Cauene, que estão no colégio aí nos assistindo. É, tem uma música sua, Arinei, que eu acho muito linda, Reencontro. E eu queria que você falasse, não sei se você quer falar depois que ela passar ou você quer falar antes da Reencontro, dessa... eu falo já. O Reencontro, ela foi aquela, uma das músicas nesse primeiro grupo de 20 músicas, uhum. né, que aconteceram mais ou menos todas juntas. E no dia anterior ao programa que a Alessandra ia fazer no Capão Redondo, eu estava em casa e a gente, na garagem, na parte de baixo da garagem lá, meus pais tinham feito para mim um espaço com piano e... Onde eu podia estudar, fazer as minhas coisas ali, né? E eu tava lá dentro e, assim, sabe, que nem aconteceu aquela história que eu contei do Tomou Meu Lugar, me veio esse flash, assim, de uma situação da gente se reencontrando com Deus. Eu tinha acabado de ler um trecho da Bíblia, não haverá mais morte, nem pranto, nem dor, enxugará dos seus lábios toda lágrima, etc. E eu comecei a pensar muito naquilo, e aí essas cenas começaram a vir na minha cabeça muito fortes, da gente se encontrando com Deus. E essa também foi uma música que aconteceu assim, ela veio e tal. Tinha um outro trecho no começo da música, que depois eu eliminei na hora de gravar, porque ele era mais longo e tal, sim. e ficava muito comprido. Mas aconteceu que eu liguei para a Alessandra, e falei, Alessandra, eu acabei de escrever essa música aqui, eu acho que você tem que cantar essa música amanhã. Uhum. Mas como é que eu vou? Hoje para amanhã e tal? E aí eu passei para ela pelo telefone a letra, cantei para ela... no telefone, a melodia e tal, ela aprendeu e no dia seguinte ela cantou. Aí eu falei para ela, olha, eu não sei explicar para você, mas eu tinha aquele senso de urgência, você tem que cantar essa música amanhã, você tem que cantar essa música amanhã. Mas eu já estou com o repertório, você falou, não, põe essa música aí e tal. Quando a gente chegou no programa no dia seguinte, na parte da tarde, veio um amigo nosso, que já era amigo de muito tempo e tal, o Carlos, e ele chegou para mim e falou assim, cara, eu tô com uma pessoa aqui dentro que você precisa conhecer a história, saber a história dela antes de você fazer o programa. Esse rapaz, o Carlos, que a gente chama ele de Carlão, ele estava saindo de casa para ir para o programa, à tarde, e uma pessoa abordou no meio da rua para assaltar. O cara saiu do meio do mato para assaltar ele. E quando ele viu aquilo, ele ficou assustado. E aí a pessoa, o assaltante, olhou para ele e falou, ô, Carlão! Ele falou assim, quem é você? Falou, quer dizer, eu sou o Wagner, você lembra de mim, não sei o que e tal. E esse rapaz já estava 2 semanas fugido da polícia no meio do mato. O pai dele era ancião de uma igreja e ele tinha entrado no mundão do crime, da droga, de roubo, um monte de coisa. Naquele momento, à tarde, o Carlos falou assim, cara, você tem que ir comigo num programa assim, assim, assim e tal. E levou o Wagner para lá. Então, eu falei, olha, eu queria só saber que você soubesse que ele está aqui. Ele está sendo procurado. Eu não sei exatamente o que a gente vai fazer e tal. E depois a gente acabou até tentando ajudar de alguma forma. Infelizmente, a situação dele era muito grave, assim, do ponto de vista da sociedade, as coisas que ele tinha feito. Né? Mas aconteceu uma coisa dentro daquele programa, naquele lugar, que foi incrível. Quando o Alessandro começou a cantar essa música, O Reencontro, esse menino começou a gritar dentro da igreja e a chorar. E ele ia para frente, para trás, para frente, para trás, para frente, para trás. E a hora que o programa acabou, ele não conseguiu sair dali. A gente cumprimentando as pessoas, todo mundo saiu, não sei o que, a igreja ficou vazia. E daí o Carlos foi lá e trouxe o Wagner para fora. E eu ainda me lembro hoje, assim, dessa experiência, porque a letra da música fala, eu te amo, meu filho, quanto tempo eu esperei lá no Éden, eu chorava com saudade de você. E quando ela cantava isso, esse cara, ele entrava em parafuso, porque, na verdade, ele estava numa vida completamente fora daquilo que ele tinha aprendido, porque ele tinha nascido no lar cristão, sabia tudo ele mais. Ele estava ouvindo um pai falando ele com tava, ele, exatamente. Né? Então, ali, naquele momento, aquela foi a primeira pessoa que recebeu aquela música diretamente, talvez outras naquele mesmo momento, naquele mesmo instante. Mas, com certeza, para ele fez muita diferença. A hora que ele estava saindo, eu fui dar um abraço nele,
E eu me lembro bem dessa sensação. Assim, ele fedia demais, porque ele estava sem tomar banho há semanas. E na hora que eu estava abraçando ele, uma coisa assim dentro de mim falou assim, cara, é assim, esse é o cheiro que Deus sente quando abraça você. Então, aquilo para mim criou uma profunda mudança de entendimento do que significa realmente você precisar da graça, ser amado incondicionalmente, e independente do que for o seu passado, sempre vai haver esperança para o futuro. Porque a esperança que Deus tem para nós, ela não é uma esperança baseada em quem você se tornou ou as coisas que você fez. A esperança de Deus, ela é baseada em quem Ele é, como Deus que ama, não como uma pessoa que mostra sentimentos de amor. Quando a Bíblia diz Deus é amor, a Bíblia não está falando que Deus tem amor. Existe uma diferença muito grande entre as duas coisas. Então, quando é até difícil da gente compreender, né? Mas é muito diferente. É, porque Deus não tem amor, Ele é amor. Então, quando você olha essa situação desse rapaz e ele reflete a realidade, a minha realidade, a realidade de qualquer pessoa, tá certo? Quando você olha para essa realidade e você diz assim, não importa o problema que a pessoa teve ou a situação que ela esteve, essa pessoa, ela é objeto de amor profundo, ela é amada profundamente. Então, desde aquele momento, eu aprendi essa lição e eu carrego isso comigo sempre, porque esse menino, ele teve uma história incrível, depois ele voltou, ele se rebatizou, só que ele foi preso, depois a história dele é muito longa, não vou entrar em detalhes aqui, e no bem e no mal, Deus foi trabalhando e uma hora ele estava numa situação ruim, outra hora ele estava numa situação melhor, mas a gente teve ainda a condição de ajudar um pouco até o final, ele infelizmente não está mais vivo, mas é um processo que é melhor numa situação dessa, mesmo sofrendo, você saber, ter o conforto de que, na verdade, apesar de tudo, ele tomou uma decisão por Deus, se entregou, teve que pagar por aquilo tudo que aconteceu, mas existe uma marca na minha mente, no meu coração, desse momento, quando essa música foi cantada pela primeira vez e esse moço estava ali. E eu sei depois, que a gente recebe e-mail ao longo desse tempo e todo, a quantidade de pessoas que, ao ouvir essa música, de alguma forma, se sentiu abraçado. Porque, assim, Glaucio, eu acho que, e você que está me vendo, talvez um dos grandes problemas da vida humana seja não conseguir se perceber amado. Porque quando você se percebe amado, você muda completamente a sua relação com o mundo, com você mesmo, com as pessoas ao seu redor. Mas se você não se percebe amado, é difícil. E o Evangelho, o que ele tem para nós, é absolutamente maravilhoso, porque ele está dizendo para a gente que o amor de Deus é incondicional, não depende das suas boas ou más ações. E se você se percebe amado, aí você não vai mais querer fazer nada errado. Porque você está se sentindo amado, então, já que você está sendo amado, você vai dar amor você de volta. Você quer retribuir. E o amor, ele, como a Bíblia fala, o amor apaga todas as transgressões. O perfeito amor lança fora o medo. Então, tudo isso embutido naquela música, naquele momento, naquela situação, onde uma pessoa representava todos nós, sendo abraçada por um Deus que não sente o cheiro, mas porque ama, simplesmente porque ama. Né? Que linda, Arinei. Obrigada por dividir essa história com a gente. E olha, agora você, como eu, nunca mais vai ouvir essa música do mesmo jeito. Espero que você goste. Reencontro. Silêncio envolve o ar. À minha frente está Jesus, com o rosto tão feliz. Os anjos se ajoelham em louvor e adoração, e Jesus se aproximando, segura firme a minha mão.
já se foi. Hoje eu sou bem mais feliz, pois eu tenho novamente o meu filho junto a mim. Ainda me lembro de outro filho que ao Éden não voltou, preferiu andar sozinho. Meu amor não aceitou. Te amo, ó meu filho, quanto tempo eu esperei. Lá no Éden eu chorava com saudades de você. Minha vida sem meu filho nunca mais se completou. Mas agora, finalmente, nosso Éden te amo, ó meu filho, quanto tempo eu esperei. Lá no Éden eu chorava com saudades de você. Minha vida sem meu filho nunca mais se completou. Mas agora, finalmente, nosso Conexão, né? Cantando essa música, outra versão aí. É diferente, é porque a versão que eu fiz, ela era aquela coisa orquestral, mais sentimental e tudo, né? E essa é uma versão mais intimista, que também funciona muito bem, né? Você que produziu o CD deles? Eu acho que foi, eu fiz um trabalho para eles, agora eu fiquei na dúvida, porque eu tava ouvindo ali, eu não sei se eu me lembro da música ou não. Eu sei que eu fiz um trabalho para eles, mas eu não me lembro se essa música era parte do que eu fiz ou se eles... Porque eles gravaram, acho que um outro depois, né? Entendi. Mas, Arinei, tudo bem. Você, a gente estava conversando lá no camarim e você falou que a última música que você compôs foi Amor Maior. Isso. Que é uma música que toda vez que a gente passa aqui no caixa de música, é linda. Toca aí um pedaço. Eu já vou direto pro coro, então. Não. Sabe, é uma coisa que eu tô tocando aqui pensando, sabe? Quando eu tava no quarto, dentro desse quarto lá no apartamento que a gente morava em Santo André na época, e a janelinha era bem curtinha, assim, olhando fora, e o céu tava indo embora, né? O sol, quer dizer, o céu, né? O sol tava indo embora. E eu acho que se a gente saísse do foco das coisas que estão em volta e simplesmente olhasse para esse um ponto, um único ponto, a gente não precisa pensar em mais nada. Se a gente pensasse nisso, que não importa o que aconteça à nossa volta, não importa o que aconteça com a nossa vida, a gente é incrivelmente, estupidamente e profundamente amado. Essa verdade muda completamente a maneira como você enxerga as coisas. Se uma pessoa agredir você, você vai olhar e vai dizer assim: eu sou amado.
Se uma pessoa fizer mal para você, você vai olhar e dizer assim, eu sou amado. Uhum. Você não depende do que as pessoas fazem ou deixam de fazer, de quem elas são ou não são, para receber essa verdade. Porque existe uma diferença muito grande entre você... Essa compreensão desse amor todo foi progressiva na sua vida? Sim, com certeza. Porque eu acho que ela é feita em escadas, em patamares de... experiência de observação e de você ver a realidade de outras pessoas. Eu acho que, assim, chega um ponto na sua vida que você tem que tomar uma decisão. Você vai viver em função do que dizem para você ou você vai viver em função do que Deus fala para você. E eu vejo muito cristão, por exemplo, que assume que aceita Deus, aceita Jesus, etc. e tal, mas não vive por aquilo que Deus fala. Uhum. E o que Deus fala a respeito de mim? Deus fala que eu sou amado. Uhum. Porque se Ele é amor, então eu sou objeto do amor. E quando você olha o sacrifício de Jesus, não tem como separar as duas coisas. Aí a gente vê muito assim, as pessoas pregando nas igrejas e falando assim, o sacrifício de Jesus é um preço infinito. Uhum. Isso é verdade. Mas por quem que ele morreu? O que foi que ele comprou? Se o sacrifício é um preço infinito e pagou por algo, então esse algo que foi comprado também é preço infinito. Uhum. Porque uma coisa não pode ter um preço infinito e comprar uma coisa que não tem valor. É. E essa ligação a gente não faz. O nosso valor está no amor que ele depositou na isso, gente. Né? É isso. Não é o que me dizem não que é eu sou. Não é o que eu penso que eu sou e não é o que as pessoas pensam que eu sou. É o que Deus falou que eu sou. E se a gente entender isso e colocar isso dentro da vida, o mundo que está em volta, ele deixa de ser tão hostil. Uhum. Porque aí o outro também, eu sabendo que o outro também é objeto desse amor... Eu tenho total... eu tenho que diferenciar o jeito que eu trato esse outro. Isso. Né? E essa pessoa do outro lado, seja ela boa, agindo de uma forma boa ou agindo de uma forma ruim, ela é objeto do mesmo amor que alcançou você. Uhum. E você não tem mais benefício do que ela. O seu benefício é igual ao dela. Uhum. Então, se essa pessoa trata você mal, você olha para ela e diz assim... eu sou amado, ou então Deus a ama também, e dentro desse processo, tentar de alguma forma, embora isso não seja uma coisa que para em algumas situações fácil, quanto mais a gente permanecer nessa verdade, que é uma verdade essencial, que existem verdades importantes, existem verdades essenciais, essa é uma verdade essencial, ela é absolutamente essencial. Deus é amor, e Ele se manifesta em amor. Então, quando você entra nesse processo e aceita isso, fica mais fácil. E essa música, ela foi exatamente essa, um pouco dessa... Tentar passar um pouco dessa ideia. Inspiração. Aí, né? Olha, que programa gostoso, viu? Você que está aí do outro lado, eu sei que você está gostando também. Em breve vai estar no YouTube também para você assistir, caso você queira compartilhá-lo. A gente vai para aquele intervalo rápido, daqui a pouco a gente está de volta, indo para a última parte do programa. De volta com Caixa de Música, hoje a gente está aqui com a Arineia Oliveira, tantos recados carinhosos, viu? Elaine Gomes diz que gosta de todas as músicas, são as melhores. Também tem isso, muitas dessas músicas foram as primeiras que muitos cantaram nas igrejas também, né? Sim. Isso é muito legal. É muito legal porque, na verdade, assim, aquilo que nós fizemos e que foi reproduzido pela Alessandra, cantando, etc., se tornou algo que as pessoas pegaram e também começaram a cantar, né? Uhum. Então, chega um momento onde tem um monte de gente cantando e aquilo se transforma num movimento do bem, né? Levando aquilo, expandindo para um monte de lugar, que é uma coisa que a gente não tem nem noção, né? Não tem. A gente não tem. É bom que não tenha, né? É noção bom. E controle. Até porque não é nosso mesmo. Exatamente. Né? Olha, eu quero falar para você rapidinho da revista Princípios, nosso guia de estudos da Bíblia. Inclusive, tem aqui uma das lições, que é a capa, o dia em que o mundo não acabou. Enfim, vai falar sobre as profecias de Daniel, assunto que para muitos é muito estranho e difícil, mas você pode conhecer mais à luz da palavra de Deus, esse é apenas um guia de estudos. Você pode entrar lá, caixademusica.com.br, fazer o seu cadastro, você vai ver a revistinha lá do seu lado direito, ou você pode escrever pra gente, Novo Tempo, Caixa Postal 7, Jacareí, São Paulo, CEP 12317-970. Arinei, vamos ouvir agora uma música que também é super conhecida, virou assim, literalmente um hino da esperança. Certo. Né? Que é a Esperança Jesus. Tá bom. Vamos lá. Não há esperança alguma para o mundo onde Deus
esperança de amor e de paz, onde o ódio deixa marcas fatais. Não há esperança de vida naqueles que não amam a Deus. Não há esperança de um deixa Deus para trás. A esperança é Jesus, Ele é o caminho. A esperança é Jesus, nossa luz entre espinhos. A esperança é Jesus, segurança de salvação, onde o mundo pode achar solução. Olha só, essa versão aqui, o Arinei estava dizendo que essa música foi gravada... Essa música não. Esse clipe aí foi gravado num programa da tarde, num sábado, na Igreja Adventista Central do Rio de Janeiro, em 96. Isso aí, é isso mesmo. Tinha 15 anos. Mas assim, Alessandra, você não perde a sua cara de menina, nem a sua voz também continua intacta, a mesma. Essa música ficou, isso a gente estava conversando aqui, essa é uma época em que Pastor Bullion pregava muito, fazia muitos congressos pelo Brasil, falando sobre Jesus, o seu amor, os sermões bem muito cristocêntricos, falando sobre a graça, e foi um momento importante, eu acho, essa fase, e as músicas de vocês agregando tudo isso. É porque você tem uma... Quando você tem uma compreensão dessa questão, obviamente, você vai falando sobre aquilo, você vai criando um caminho onde as pessoas podem pisar, que está baseado na aceitação, no amor, uhum. e não na culpa, na rejeição, uhum. no controle. Uhum. Né? Então, a gente vê aí realmente uma fase onde as pessoas podem se aproximar de Deus sem medo de que elas vão ser castigadas, uhum. porque Deus está lá esperando na esquina com chicote ou com... Uhum. Tem uma espingarda, pó, fiz igual, pó! Né? Quer dizer, não é por aí. Eu acho que essa compreensão hoje, essa maturidade, eu acho que hoje é uma coisa muito mais clara para todas as pessoas,
que Deus quer o nosso bem, Ele não é nosso inimigo. Uhum. Ele está a nosso favor, não contra a gente. E, infelizmente, durante séculos na história cristã, muitos grupos religiosos, depois da morte de Jesus, eles tentaram usar isso em benefício próprio, fazendo com que as pessoas se sentissem com medo, porque tendo medo, elas são controladas. Uhum. Né? E aí a liberdade que Deus traz é uma coisa incrível. E essa frase, a esperança, Jesus, por mais que hoje a gente já esteja acostumado com ela, e às vezes a gente fala tanto, usa tantas frases que perde um pouquinho o efeito, mas a esperança, Jesus, também foi muito revolucionária, porque a esperança não é alguma coisa. Não é um sentimento, a esperança é alguém, é uma pessoa, é Jesus. E aí a gente lembra, quando ele diz, eu sou o caminho, a verdade, a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Esperança unicamente é ele. É isso. E eu acho que essa frase, ou esse conceito, ou esse entendimento, se você pegar aquilo que nós falamos no outro bloco sobre se sentir amado, e se você tiver todas as suas expectativas na pessoa dele... Uhum. Qual é a chance de fracasso? Nenhuma. Porque se uma coisa ruim acontecer na sua vida, e você olhar para ela e dizer assim, eu sou amado, a minha esperança está em Deus. Se isso aconteceu, Deus tem um plano. Uhum. Então, isso aqui não é ruim. É simplesmente parte de um processo que eu não entendo, que pode ser que nesse momento aqui esteja escuro para mim, de repente o mal está querendo me atacar ou fazer alguma coisa na minha vida. Mas Deus está no controle de todas as coisas. Uhum. Né? E eu acho que se a gente absorver essas duas coisas e entender que o nosso caminho é um caminho de vitória e que nós estamos indo na direção do amor e que o amor vai nos resgatar no final de todas as coisas, na transformação, Ele já nos resgatou hoje, mas Ele conclui esse trabalho mais à frente, a gente pode viver sem medo das coisas, porque, na verdade, não tem condenação. Não é o que a Bíblia fala? Aqueles que estão em Cristo não têm condenação. Quem está em Jesus não tem condenação. Né? Amém. E a gente tem que estar livre disso. Eu percebo, andando e falando nos lugares, que existe muito ainda. As pessoas, elas não se acham dignas de Deus. Uhum. Elas não se acham dignas disso. E a questão não é se elas são ou não são. A questão é que a Bíblia fala, com amor eterno te amei, por isso com benignidade te atraí. Não é você, o que você é ou você deixa de ser. Sou eu, né? É Deus, entende? Essa mudança de percepção, ela muda tudo na vida da gente. Que lindo isso. Eu espero que nesse dia agora você esteja ouvindo essas palavras e você se aproprie delas na sua vida e que isso mude todos os seus caminhos aí do seu coração. Arinei, você é uma pessoa que não para quieta, você sempre está com um projeto diferente, escreveu aí tantas músicas, tantos projetos musicais, enfim, sempre envolvido, escreveu livro, envolvido em palestras, pregações e agora você está com um projeto super diferente, que é esse academiadelouvor.com.br, que eu vejo um pouco que, assim, eu vejo totalmente, aliás, que é uma prestação de serviço, né? Assim, para que os músicos que, ou quem quer trabalhar com música, saiba fazer isso da melhor forma possível. O nosso objetivo nesse projeto é fazer, dar ao membro da igreja possibilidade de ser capacitado, ser treinado, que ele possa tocar, cantar, escrever, compor, de uma forma com qualidade e ajudar a comunidade local a mudar a referência da música. Né? Então, eu, por exemplo, sou uma pessoa muito abençoada, eu tive oportunidades na minha vida profissional e educacional que eu sei que são muito difíceis para as pessoas, para você chegar, fazer uma faculdade, depois você ir para o exterior, eu tenho 3 pós-graduações, isso custa muito dinheiro, Deus me abençoou demais, então eu pensei, em determinado momento, há 1 ano e pouco atrás, assim, o que, que eu posso fazer para ajudar as pessoas a que elas possam ter acesso a esse conhecimento que é tão difícil de ter, de uma forma simples, e dentro de casa, acessando as aulas, estudando e tendo essa possibilidade. Entra lá, academiadelouvor.com.br, está aí o site na sua tela. E aí, porque é interessante, né, Arinei? Porque às vezes a gente acha que... Eu vejo isso muito, que as pessoas têm essa vontade de ser cantor, de estar com o microfone na mão. Mas, na verdade, se você pensar no benefício que você pode prestar para a sua comunidade em você... Escolher bem as músicas antes. Poxa, eu vou tentar tocar meu violão, vou ensaiar direito. Vou buscar aprender a tocar alguma coisa, porque vai ficar mais bonito aquele momento de adoração. Sabe que a pior coisa que pode haver na vida de uma pessoa é a ignorância. Porque quando você é ignorante, você não sabe o que é.
E esse é o grande problema. Quando uma pessoa que tem conhecimento de um assunto, ela ouve alguém que não sabe falando sobre aquilo, ela olha e diz assim, essa pessoa não sabe do que está falando. E quando uma pessoa toca, por exemplo, sem saber o que ela está fazendo, ela também está nesse momento. Né? E a ignorância eu não falo no sentido negativo aqui, é só no sentido de ausência de informação. Né? Quer dizer, uma pessoa é ignorante a respeito de algo, significa que ela não tem conhecimento daquilo. Né? Não é, porque essa palavra, às vezes, ela é usada no sentido pejorativo. No sentido de... né? Não estou falando nesse sentido. Então, quando você não tem esse conhecimento, você não sabe o que é possível ser feito. E é exatamente aí que essa é uma possibilidade, que a gente está tentando oferecer para as pessoas um caminho que elas possam, dentro de casa e na sua própria realidade, treinarem e aprenderem de verdade com pessoas que realmente sabem do que estão fazendo, falando, que estão fazendo, que têm experiência, que têm aquela estrada toda e que podem passar isso. E isso começou na minha cabeça no momento em que eu olhei, quando fiz 50 anos, eu pensei assim, cara, o que que eu... Tudo isso que eu aprendi, isso aí vai embora comigo e ninguém vai ficar sabendo disso? O que, que eu posso fazer para passar essa informação, esse conhecimento, esse conteúdo, para que as pessoas possam se beneficiar? Talvez eu levei aí 40 anos estudando para chegar em determinadas conclusões, que eu posso passar para essa pessoa e ela, em 2-3 anos, chegar num resultado muito mais longo do que ela faria se ela fosse sozinha. Entendi. Porque tem alguém que já trilhou aquele caminho. Então, isto é... É importante, sim, buscar saber, buscar aprender. Você vê que... Eu acho que muitas vezes a gente... Essa comodidade até dos playbacks que a gente tem, isso deixou a gente numa zona de conforto. E às vezes os meninos e as meninas estão deixando de ter essas possibilidades maiores, assim, em aprender coisas novas e servir melhor, né? Veja, o conforto, a zona de conforto, ela é uma coisa muito perigosa. Porque a sabedoria, ela pressupõe que você abra mão do conforto. Porque você não pode conhecer e permanecer no mesmo lugar. Para que você possa conhecer e para que você possa crescer, você precisa sair da zona de conforto. E nesse caso, por exemplo, de um instrumento, isso aqui não é uma coisa difícil de fazer. Mas, ao mesmo tempo, não é uma coisa que você estala o dedo e sai fazendo. Mas existem formas de você fazer isso de maneira rápida, que é o que a gente está procurando ensinar para as pessoas, uma maneira eficiente delas aprenderem rápido. Mas tem de haver uma coisa, você tem que decidir, dizer assim, eu quero, eu vou fazer isso. E eu vejo, Glaucio, que muitas vezes as pessoas não chegam mais longe, não somente agora na questão da música, mas em qualquer área da vida. Por que elas não vão mais longe na vida delas? Porque elas não tomaram a decisão de sair da zona de conforto. Ah, não, eu não posso mais ficar onde eu estou, eu preciso fazer alguma coisa, eu vou sair daqui. Né? E essa força está dentro de nós, é só a gente que escolhe, é a nossa decisão. Né? É verdade. Arinei, programa com você é pouco, só de uma hora, mas eu te agradeço demais, você pode conhecer mais lá em academiadelouvor.com.br. Desejo a você, a sua família, a Alessandra, os meninos, Henrico, a Isa, que Deus faça o melhor para a vida de vocês. Muito e eu obrigado. Peço para você terminar com um trechinho. Tá bom, eu agradeço a sua de braços gentileza. Abertos. De imagina, aqui portas sempre abertas para vocês. Obrigado. Que Deus abençoe vocês.